Castigo da madre. Olha só. Doce Maria, o que está acontecendo? E na novela Carinha de Anjo, vamos relembrar o castigo que a madre deu para Dulce Maria castigar as duas noviças. Como irmã Fabiana e irmã Cecília demoraram para acordar, a madre superiora manda Dulce Maria e sua amiguinha acordarem as duas com um balde de água. Dulce Maria, sem perceber, jogou muita água no ouvido de Cecília, deixando Biarantes no dia seguinte com muita dor de ouvido. Fabiana também não escapou do castigo e foi acordada com um copo de água na cara. E aí, galerinha, gostou dessa cena? Deixa o like e comenta aqui embaixo que cena você quer ver aqui no canal 1900. Ah, e fique ligadinhos que hoje, mais tarde, vai ter spoiler de Poliana Moça, o que vocês tanto me estão me pedindo. Então fique ligadinho, já se inscreva e ative os sininhos e fique ligadinhos no canal, tá? Que mais tarde vai sair spoiler fresquinho de Poliana Moça.